Fala pessoal, tudo bem? Aqui é Sérgio Lima. Como você já sabe, sou coach de relacionamento, terapeuta cognitivo comportamental, coach emocional e aquele seu amigo que toda semana vem com um novo vídeo, com uma nova mensagem para que você entenda de uma vez por todas que existe vida, muita vida preparada para você, sem esse papo de relacionamento tóxico. Então vem com a gente e fala assim comigo, ó: show abusador, vaza narcisista, e eu quero realmente ser feliz. Então hoje é o dia aí, ó, para você começar a refletir e transformar a sua mente, beleza? Mas antes disso, como você já sabe, aqui embaixo tem aquele botãozinho, inscreva-se, é de graça, 0800, você não vai pagar nada, dá aquela clicadinha para mim, me ajude para que esse canal venha crescer, para que possamos levar a semente para muitas pessoas e que possamos realmente aí estar ajudando, beleza? Também tem um sininho, toda vez que colocarmos vídeos, olha que maravilha, você vai ser notificado prontamente. Descrição aqui embaixo, escreve aí para mim como está a sua vida, como os vídeos têm te ajudado, deixa aí a sua perspectiva, deixa aí a sua opinião, vai ser top das galáxias aí ouvir e ler o que você tem pra gente, beleza? Também já aproveitando, faça barba, cabelo e bigode, clique no gostei e compartilhe o vídeo, beleza? Põe no grupo da família, põe no Facebook, no Instagram, manda no WhatsApp, manda para todo mundo, manda para o universo, para que realmente as pessoas tenham consciência de que elas podem viver sem um relacionamento tóxico. Top! Vamos lá ao conteúdo de hoje. Mais uma vez trazendo aquelas perguntas que as pessoas incansavelmente me fazem através dos e-mails, através de mensagens de WhatsApp, através das terapias que fazemos. Sérgio, se ele ou se ela é tão ruim, Sérgio, é tão mal, Sérgio, por que é que eu não consigo sair dessa vida, Sérgio? Por que eu não consigo sair desse relacionamento, Sérgio? Por que eu corro e acabo morrendo na praia? Quando eu penso que já foi, a pessoa aparece. Quando eu penso que estou forte, aí eu já estou lá de novo dando uns amassos. Sérgio, o que que eu faço? Por favor, me tira dessa. Vamos lá, gente. Vamos começar a entender como é o processo de funcionamento da mente que te prende ao relacionamento tóxico, para que assim você possa realmente começar a trabalhar seu mindset, trabalhar sua mente, trabalhar sua cognição, trabalhar sua percepção, para que você possa realmente, ó, começar a dar um fim nessa história de uma vez por todas, beleza? Então vamos lá, pessoal. Deixa eu explicar algo para vocês muito sério. Então preste atenção, papel e caneta na mão, comece a anotar aí, tá? Seres humanos, nós somos seres sociais e relacionais. Como assim, Sérgio? O ser humano não subsiste fora da sociedade. Está fora do convívio social. Para qualquer ser humano é talvez o pior dos castigos que ele pode receber. Por isso, quando a pessoa comete um crime, ele é tirado da sociedade, ele é colocado na prisão, na cadeia, né? Então, esse processo de sair da sociedade, sair do convívio social, é extremamente doloroso para o homem, tá? Nós, tudo que fazemos é para estarmos inseridos no meio da sociedade, no meio das pessoas. E para isso nós precisamos nos relacionar com pessoas, por isso que somos seres sociais e relacionais. Não conseguimos estar no meio de pessoas sem nos relacionar com elas. O ser humano precisa, para sobreviver, ter uma troca de afeto. Nós somos seres afetivos, precisamos ter relações emocionais, ligações emocionais com as pessoas, tá? Sérgio, o que que isso tem a ver com relacionamento tóxico? Vamos lá, gente. No processo de relacionamento tóxico, tá, a outra pessoa, o abusador, ele vai começando a trabalhar algumas coisas na nossa mente. Por exemplo, ninguém vai querer você, você é feio, você não vai conseguir outra pessoa, você não vai conseguir ser feliz sem eu, sou eu que te aturo, você já tem filhos, quem é que vai querer uma mulher com filhos? Você é uma pessoa que não consegue nada na vida, não consegue fazer nada certo, então se eu largar você, você vai ficar sozinho no mundo. Que homem que vai olhar para uma mulher como você? Que mulher vai olhar para um homem como você? São coisas que são faladas
no decorrer da humilhação, no decorrer das brigas, no decorrer do relacionamento, e a mente começa a trabalhar com perdas e ganhos, tá? A nossa mente é uma balança que vai trabalhando sempre com perdas e ganhos. Então a mente pensa assim: olha, eu não posso ficar na solidão, porque nós somos seres relacionais, somos seres sociais. Eu não posso ficar sozinha. A solidão para o ser humano é terrível. O ser humano, ele precisa realmente de contato, ele precisa realmente de pessoas, ele precisa realmente de afeto, de ser percebido, de ser compreendido. E aí, este medo de ficar só, o pânico da solidão, o medo da solidão, acaba fazendo com que você queira afeto daquela única fonte que a sua mente entende que é a única fonte de afeto, porque ele acaba se colocando como a única fonte de afeto. Porque no meio do relacionamento, você já está distante da sua família, você está distante dos seus amigos, você está distante das pessoas que estavam com você e te amam de verdade, você se distancia dos seus filhos, você se distancia das pessoas que sempre demonstraram afeto e amor por você, tá? Por isso que eles fazem esse trabalho de nos afastar, de afastar você, tá, das pessoas que realmente te amam. Então sua família não presta, seus amigos não prestam, seus amigos de infância não prestam, seus filhos não te amam, como eu te amo. Porque somente eu sou a única fonte de afeto que você precisa. Eu sou o único contato entre você e a sociedade. Eu sou o único contato entre você e o mundo. Eu sou o único contato entre você e as outras pessoas. Sem mim, sem o meu afeto, sem o meu amor, você não pode mais ser feliz. E a mente acaba acreditando nessa mentira, pessoal. Acaba acreditando nisso. Então, você passa a trabalhar dentro da relação para ter o afeto. E com o passar do tempo, o que vai acontecendo? O afeto vai aumentando? Pé! Não vai aumentando. O que vai aumentando? A humilhação, as brigas, a dissimulação, a diminuição, a quebra da sua autoestima. E aí, como o afeto, preste atenção, como o afeto vai ficando cada vez mais escasso, você começa a ter que desprender uma energia, uma força muito grande para ter cada vez menos afeto. E aí você começa a doar tudo, você começa a fazer tudo, você começa a dissimular também, você começa a se tornar agressivo também, você começa a ter milhões de perguntas na sua cabeça. Isso te leva a um estado de alerta constante, porque você precisa de cada vez menos afeto. Você precisa não, você começa a buscar mais afeto, mas tendo cada vez menos afeto. Isto gera um estado de vício, exatamente assim que acontece com uma pessoa que está viciada, né? Então, uma pessoa que fuma, por exemplo, cada vez ela precisa aumentar a dose de cigarros, né, para ter o mesmo resultado. A pessoa que usa drogas, ela precisa cada vez mais usar mais drogas para ter a mesma sensação, para ter aí a mesma viagem, ter a mesma fissura. Então ela precisa cada vez mais desprender mais dinheiro, mais energia para conseguir aquela pequena quantidade de prazer, de afeto. E aí você entra nesse jogo maluco, viciante, tá? Seu corpo é tomado completamente por hormônios do estresse, como cortisol, como adrenalina, para ter um pouquinho de ocitocina, serotonina, endorfina, que são os hormônios da felicidade. Então você começa a se degradar, a se esforçar, a trabalhar por uma migalha, porque a sua mente entende, entre ficar só e ter uma migalha de afeto, é melhor uma migalhinha de afeto. Então, quanto mais medo da solidão, quanto mais medo de ficar sozinho, quanto mais medo de encontrar uma pessoa legal, quanto mais medo de reconectar a sua vida, quanto mais medo de recomeçar a sua vida, mais dependente você fica de migalhas. E isso acaba causando um curto-circuito no cérebro, porque começa uma briga do consciente e do inconsciente. Nós chamamos isso de culpa. Veja só, o seu inconsciente, a parte que você não acessa no cérebro, ela não quer sair porque ela quer o afeto.
Ela quer aquela migalha de afeto, porque ela está com medo de ficar sozinha. E o seu consciente, a sua parte de percepção, tá? O seu consciente, a sua razão, ela quer sair. Só que a razão, ela é só 30% do nosso comportamento. 70% é governado pelo nosso inconsciente. Então você se boicota, então você acaba voltando sem querer, então você acaba deixando uma porta aberta, então alguma coisa acontece, quando você vê, você já está lá, e aí o seu consciente vai lá brigar com o seu inconsciente, fala assim, de novo você me colocou nessa situação, não faz isso não. Ele fala, poxa, mas eu queria só um pouquinho de afeto. E os dois começam a brigar. Isso causa uma sensação horrível de culpa. Você se sente culpado por ter feito, por ter voltado, por ter dado mais uma chance, por ter perdoado mais uma vez. E isso vai gerando, mais uma vez, um processo doloroso, uma dor que vai trazendo a você estagnação. Você não consegue reprogramar a sua vida, você não consegue tocar a sua vida para frente. Autodepreciação, você começa a depreciar a si mesmo, você começa a se diminuir, você começa a dizer, mas eu sou burro mesmo, mas eu não sei o que fazer mesmo, mas sou um idiota mesmo, ai, mas olha como eu sou besta. Você começa a se xingar, porque a culpa você tem que aplacá-la de alguma maneira, através do castigo ou através do pagamento. É assim que a mente funciona com a culpa. Quando você está cheio de culpa, ou você passa por um processo de se auto flagelar, de se auto mutilar, de se machucar para aplacar a culpa, ou você tem que pagar para que você possa aplacar a culpa. Então você começa a se xingar, se humilhar, beber, fumar, se destruir por conta da culpa, ou você começa a doar cada vez mais, fazer cada vez mais para aplacar a culpa. Está entendendo o ciclo que você acaba entrando? Aí você fica com ansiedade, com doenças psicossomáticas, seu corpo começa a adoecer, fatalismo, não vai mudar nunca, vai ser sempre assim, vou morrer assim, não tenho forças, né? Você começa a ter uma sensação de impotência, não tenho forças, não sei como fazer, eu sou fraco mesmo, sabe? E uma falta de visão de futuro, você não consegue, você perde a percepção de uma nova vida, de uma vida realmente feliz, de uma vida realmente alegre, de uma vida realmente plena, de uma vida realmente diferente. Você acaba achando que aquela condição de vida é uma condição normal, é uma condição aceitável, é o que tem para hoje, é o que sobrou para você. Afinal de contas, a sua vida nunca foi fácil e não é agora que vai ser. Afinal de contas, seus relacionamentos sempre foram assim ruins. Então, por que esse seria diferente? Você tem um dedo podre, você tem uma maldição na família, você foi marcado pelos deuses aí para viver uma vida triste e infeliz. Só que não, é tudo uma questão de ação mental. A mente só está querendo sobreviver, porque ela diz, olha, não dá para sobreviver na solidão, então eu preciso de um pouco de afeto, e isso te prende. E é por isso, dentre outras coisas, que mesmo ele sendo ruim, a sua mente ainda quer ficar. Serjão, o que eu tenho que fazer para sair dessa, por favor? Primeira coisa, se conscientizar que você não precisa de migalhas de amor. Se conscientizar verdadeiramente que aquela pessoa não é a única fonte, não é a última bolacha do pacote, não é quem tem as respostas para a sua vida, não é ele que determina que você será amado ou não será amado, você será amado ou não será amada, não é ele que diz na sua mente, mas você que diz para você que tipo de afeto você quer receber. Para isso, você precisa passar por um processo de auto-amor, você precisa começar a ser o afeto para você. Você precisa começar a se amar, você precisa começar realmente a não ter medo de ficar sozinho, precisa começar a desenvolver um processo de autoconsciência e de cura e de libertação, entender que essa situação é uma situação de vício, pessoal. São as mesmas características de uma pessoa que está viciada na cocaína e no crack. Seu corpo reage realmente como um dependente químico. Então, não tem como se curar do crack vivendo na Cracolândia. Não tem como se curar da bebida morando dentro de um bar. Você precisa realmente se afastar dessa pessoa, quebrar esse ciclo mental e começar a se amar.
Ama o próximo como a ti mesmo, disse Jesus. Se você não se amar, se você não começar a entender que você merece ser amado, que você merece o amor verdadeiro, paciente, justo, eterno, que não segue a injustiça, que vive a verdade, que tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta e jamais acaba, como diz o apóstolo Paulo em 1 Coríntios. É esse amor que está disponível no mundo e você pode encontrá-lo. Você está saindo dessa de uma relação, encontre ele nas pessoas que realmente te amem. Não cometa o erro de emendar uma relação na outra. Já que eu preciso de afeto, certo? Então já vou arrumar outro, já vou arrumar outro. Você vai se arrebentar. Porque você só vai sair de um vício e entrar no outro. Você vai sair de um problema e entrar no outro. Você precisa de um afeto saudável, de um afeto materno, de um afeto que realmente você sabe que estará ali. Por exemplo, o afeto dos seus amigos, o amor dos seus amigos, o amor dos seus filhos, o amor dos seus pais, o amor da sua família. Volte-se de novo para essas pessoas. Vá buscar o afeto delas, o abraço delas, a compreensão delas, a presença delas na sua vida. Encha a sua vida novamente dessas pessoas que você tem certeza que realmente ame. Aí a sua mente vai entender assim: opa, existe afeto em outro lugar. Opa, existem pessoas que me amam verdadeiramente. Eu não preciso ficar procurando por aí. Elas estão aqui. Isso vai trazer um processo de fortalecimento em você. E o mais importante, você precisa passar por um processo de desintoxicação emocional. Você precisa passar por um processo de reprogramação mental, porque a mente está apenas travada em viver assim. E para isso, nós desenvolvemos um método Viva Vença Relacionamento Tóxicos. Pessoal, você de qualquer lugar do mundo que está me assistindo pelo YouTube, que tem um celular, que tem um notebook, que tem uma conexão na internet, eu posso ajudar você. Marca comigo uma sessão de terapia. O método Viva, nós usamos o que existe melhor no mundo: neurociência, neuroplasticidade, terapia cognitiva, coach, programação neurolinguística, o que existe melhor no mundo em ferramentas comportamentais. Transformamos isso num grande método prático, efetivo, que tem ajudado várias milhares de pessoas. Não fique de fora. Aproveita agora, pega agora o seu celular e liga para mim no 19 988 40 5607. Me manda uma mensagem de WhatsApp no 19 988 40 5607. Repetindo, para você não esquecer: 19 988 40 5607. Estou esperando a sua mensagem. Vamos se livrar desse vício, vamos reprogramar a mente, vamos projetar o futuro e vamos ser felizes. Para isso, nós estamos aqui realmente para ajudar você. Beleza? Aguardo seu contato. Até o próximo vídeo. Fique com Deus, paz e prosperidade. Tchau, tchau.